Este é o amor. Explorações. Distribuição Sinapse. Versão brasileira. Áudio News. Nós, seres humanos, sempre vivemos explorando os nossos arredores. Percorremos todas as extensões de terras habitáveis e navegamos por todos os mares, numa busca incessante pelas respostas às grandes questões que nos intrigam. A exploração permite que o ser humano satisfaça suas necessidades básicas e também a curiosidade de saber o que existe além dos seus horizontes. Todos os grandes exploradores tinham essa mesma curiosidade. Uma curiosidade que os levou a enfrentar o desconhecido na esperança de voltarem trazendo algo novo. Alguma coisa que fosse capaz de mudar o mundo. Ou de mudar o curso do desenvolvimento humano. Ou alguma coisa que tivesse consequências totalmente inesperadas. O ser humano jamais vai parar de fazer perguntas. Essa capacidade de questionar faz parte do nosso processo evolutivo. Quem somos? O que é este universo em que moramos? Estamos sozinhos nele? O ser humano se lança em explorações há muitos séculos, mas ainda não encontrou respostas para essas questões fundamentais. Mas continuamos a buscá-las, fazendo descoberta após descoberta. Os exploradores voltam de suas jornadas trazendo apenas respostas parciais. Essas despertam novas questões que os impulsionam para novas jornadas, num ciclo que não tem fim. Os exploradores são pessoas que conservaram um coração de criança. Eles não resistem ao apelo de uma porta fechada. Além do horizonte. Os antigos egípcios foram o primeiro povo a deixar registros escritos das suas explorações. Os hieróglifos nas paredes dos templos contam as histórias das suas jornadas para um lugar distante e mítico, as terras de Punt. Era a mais antiga das terras, a terra dos deuses. A localização exata de Punt continua sendo um mistério, porque os egípcios organizaram muito poucas expedições ao longo de um período grande de tempo e não restaram vestígios da rota que usaram. Os deuses egípcios eram generosos. Os peregrinos que chegavam a Punt descobriam tesouros incríveis. Havia ébano, marfim, ouro, prata e mirra, uma substância aromática queimada nos altares sagrados. Essas jornadas exploratórias serviam aos objetivos políticos e comerciais dos faraós do Egito. Para afirmar o seu poder, as dinastias organizavam expedições para subir o Nilo, atravessar o deserto ou cruzar o Mar Vermelho.
Nas civilizações antigas, os povos procuravam conhecer a região onde viviam para aumentar a sua segurança e o seu bem-estar. A segurança e o bem-estar eram as maiores preocupações de todas essas sociedades. Sendo assim, elas se sentiam impelidas a conhecer o mundo à sua volta. Os egípcios tinham uma obsessão por explorar a nascente do Nilo. Queriam proteger a fronteira leste e a oeste e também o sul de seu território. Nesse sentido, a busca pelo bem-estar era a busca pela segurança. E essas eram as principais motivações por trás das descobertas e jornadas exploratórias da maioria das sociedades. Nas suas explorações marítimas, os egípcios contaram com a ajuda dos fenícios, um povo de navegadores que vivia a leste do Mediterrâneo. Confinados a um território pequeno e inóspito, e cercados por vizinhos hostis, os fenícios não tinham outra opção além de se lançarem ao mar. Les Phéniciens, c'était un peuple qui se trouvait. Os fenícios viviam onde hoje se situa o litoral do Líbano. Eles eram mercadores brilhantes, verdadeiros gênios das negociações. Eles buscavam as mercadorias mais raras nos países onde eram produzidas e as vendiam aos povos vizinhos do seu território, obtendo lucros fantásticos. No porto de Cartago, uma frota de 60 navios esperava a ordem do comandante Hanno para zarpar. A frota passaria entre as colunas de Hércules, conhecidas hoje como o Estreito de Gibraltar, e seguiria em direção à costa ocidental da África. Eles estabeleceram entrepostos de comércio no litoral do Marrocos e do Saara e prosseguiram rumo ao sul para explorar o desconhecido litoral africano. Os deuses apareceram para mim esta noite. Eles voaram para longe numa carruagem de fogo em direção às estrelas. Eu implorei aos deuses que permitissem a continuação da nossa jornada e que nos levassem de volta a Cartago em segurança ao final dela. Assim, por muito tempo, a tripulação dessas embarcações era pequena. Na antiguidade, a maioria era galés remadas por escravos. Assim, havia frotas relativamente pequenas explorando os litorais. Elas aportavam sempre que possível para explorar os territórios. Havia portos onde as tripulações já haviam feito contatos, mas em determinados lugares as autoridades locais se mostravam hostis e as negociações eram mais complicadas. Em todos os portos eles tentavam fechar negócios. Quando voltavam levando produtos que não existiam na sua terra natal, eles os revendiam ou trocavam. Era assim que os povos enriqueciam. O Mediterrâneo era praticamente o mercado mundial daquela época. Os navios dos fenícios voltavam carregados com o linho e o papiro do Egito, com marfim e ouro da Núbia, trigo e cobre da Sardenha, azeite e vinho da Sicília e perfumes e especiarias do Oriente. Há mais de 2.500 anos, os antigos gregos foram os primeiros a traçar um mapa lógico e exato do mundo conhecido na época. O centro do mundo era o Mediterrâneo. Na época, ele não era chamado assim. Era simplesmente o mar. O Mediterrâneo banhava três continentes: a Ásia a leste, a África, que era conhecida na época como Líbia ao sul, e ao norte o continente europeu. E onde ficavam os limites do mundo? Bem, os povos da época acreditavam que esses três continentes eram cercados por um rio enorme que circundava a terra. Eles chamavam esse rio de o Rio Oceano. Thank you.
A Grécia era a maior potência da época e estendeu seus domínios aos mares. Os gregos criaram entrepostos de comércio que se transformaram em cidades. Os filósofos gregos da escola jônica diziam que a melhor forma de compreender o mundo era através da observação da natureza. Eles desenhavam os mapas das regiões que habitavam e, sem saber, criaram os fundamentos de uma nova ciência, a geografia. Heródoto foi, sem dúvida, o maior geógrafo da Grécia Antiga. Heródoto fazia explorações de barco e, quando estava no deserto, viajava a cavalo. Ele chegou a ir bem longe no interior do deserto, seguindo as margens do Nilo. Ele visitava os altos sacerdotes da região que lhe contavam suas lendas religiosas. Ele observava a vida da região e, acima de tudo, conversava com os viajantes e mercadores vindos de terras ainda mais distantes. Heródoto era um ótimo contador de histórias. Embora o que tivesse para relatar fosse verdadeiro, às vezes ele exagerava os detalhes para prender a atenção dos ouvintes. Na Índia, eu vi as maiores criaturas de quatro patas que vivem sobre a terra. Vi o ouro ser retirado das minas ou simplesmente pescado nas águas dos grandes rios. Eu vi árvores selvagens cujos frutos guardam uma lã mais macia que a lã das ovelhas. Na Arábia, o ar é impregnado dos perfumes mais maravilhosos. E na Etiópia moram as pessoas mais altas e mais belas do mundo. Heródoto criou uma nova forma literária que se baseava na observação do mundo. Ele a batizou de história e a usava para relatar as maiores jornadas exploratórias realizadas pelo homem. Viajando o mundo inteiro. Eu sonhei com um grande pássaro que me carregou em suas costas. Ele me levou para os lados de Meca. Ele me levou para os confins do Oriente, até o país verde e escuro onde me deixou. Esse sonho profético foi o ponto de partida para uma longa jornada. Em 1325, um jovem de 21 anos saiu de sua casa em Tânger para uma peregrinação à Meca. A sua jornada acabaria levando 30 anos. Ele viajou por 120 mil quilômetros. Na minha opinião, um dos maiores exploradores da Idade Média não foi Marco Polo. Para mim, foi o árabe Ibn Battuta, que viveu no século XIV. Ele foi o maior viajante da sua época. Partiu do Saara e foi até a China, passando pelo território onde hoje em dia é a Rússia. E viajou também por toda a Europa e o Oriente Médio. Ibn Battuta era um viajante que preferia ter os pés no chão. Ele não queria atravessar o mar, que considerava traiçoeiro e perigoso. Preferia seguir a pé, se unindo às caravanas que encontrava pelo caminho. Os melhores geógrafos e exploradores da Idade Média vieram do mundo árabe. O Islã era a religião dominante. E os árabes organizavam expedições para poder informar ao califa sobre os novos adeptos da religião de Maomé. Foi em nome de Alá que Ibn Battuta partiu para explorar novos horizontes e terras desconhecidas. Ele tinha habilidades diplomáticas e era um ótimo viajante, e sua jornada o levou aos confins do Oriente. No século XV, os chineses acreditavam ser o centro do mundo. A China já era o país mais densamente povoado do planeta e, com certeza, o maior.
Era a época da dinastia Ming, a última das dinastias imperiais da China. O jovem imperador Yunglo enviava navios cuja única missão era impressionar as terras visitadas com a grandiosidade do seu império. Cheng Ho, um amigo do imperador, foi nomeado almirante supremo da Frota do Tesouro. Sua primeira expedição foi também a mais importante. Ela incluía 317 navios com mais de 27 mil tripulantes, incluindo médicos e dignitários. A rota incluía visitas ao Vietnã, Indonésia e Sri Lanka antes de chegar à Índia. Em outras expedições, a Frota do Tesouro percorreu o Golfo Pérsico e o litoral africano. A morte do imperador Yunglo trouxe o declínio da frota marítima chinesa. Depois de um tempo, um novo monarca subiu ao trono e disse que a operação toda era muito cara e devia ser suspensa. Foi por isso que, mesmo sendo uma grande civilização, a China produziu poucos exploradores, se considerarmos o poder que tinha. Como devem saber, a civilização chinesa é muito antiga. Na Idade Média, ela havia atingido o apogeu do seu poder e eficácia, e o seu avanço científico era considerável. Acho que os chineses dispunham de todas as condições técnicas para cruzar o Oceano Pacífico e descobrir a América. Mas a história caminhou de outra forma. No século XV, os estudiosos e geógrafos europeus se voltaram para tradições antigas. Eles passaram a aceitar o conceito de que a Terra era redonda, como os gregos haviam defendido. Com base nos trabalhos de Ptolomeu, Cristóvão Colombo começou a busca de uma rota por mar para as terras das especiarias. Com uma frota de 3 pequenas caravelas, ele partiu rumo ao Ocidente. Colombo jamais encontrou o caminho para as Índias, mas fez outra descoberta. Um continente que mais tarde recebeu o nome de América. Isso criava um problema terrível. Tanto cristãos quanto judeus tomavam os textos bíblicos como fundamento de vida. E segundo a Bíblia, só existiam 3 continentes: a Ásia, a África ou Líbia e a Europa. E como eles acreditavam que toda a criação de Deus estava descrita na Bíblia, simplesmente não poderia existir um quarto continente. Mas essa pode ter sido pelo menos a segunda descoberta da América, já que há indícios de que os vikings e outros povos podem ter visitado o continente americano. Mas se houve este desembarque, não se tem notícia de que ele tenha afetado muito a vida no Novo Mundo. Em contraste, a chegada de Cristóvão Colombo tornou-se um momento histórico marcante. A partir dela, os europeus se autoproclamaram conquistadores do mundo. No início do século XVI, quando os portugueses controlavam os mares do Oriente, Fernão de Magalhães disse ao rei da Espanha que poderia encontrar um caminho para a Ásia navegando na direção oposta. Em primeiro lugar, vinham os interesses da Espanha, as preocupações econômicas. Mas existia também um desejo de confirmar se a Terra era mesmo redonda e se isso podia ser comprovado. Além disso, havia os motivos políticos. A coroa espanhola queria reinar suprema. Carlos V chegou a dizer que o sol jamais se punha no Império Espanhol. Durante um certo período, a Espanha foi a maior potência do mundo ocidental. Fernão de Magalhães era um homem ambicioso e obstinado. Capitão exigente, ele obrigava seus homens a desafiarem os próprios limites. Eles chegaram ao extremo sul da América do Sul e estavam prestes a entrar em um estreito desconhecido. Magalhães disse aos seus marinheiros: marinheiros, ouvi-me.
Estamos prestes a fazer uma travessia difícil. Esse canal pode ser a passagem que procuramos, mas ele é muito estreito e a passagem pode ser perigosa. O vento não está a nosso favor e as tempestades são frequentes nesta região. Eu pediria que todos vocês se confessassem para receber o corpo de Cristo, como bons cristãos que são. Ao emergirem do tortuoso canal, os marinheiros se depararam com um mar imenso. Depois de 38 dias de batalha, Magalhães chorou de alegria. Ele havia encontrado a passagem para o Mar do Oriente. Magalhães e sua tripulação navegaram durante quase 4 meses em águas paradas à procura de um local para baixar âncora e conseguir novos suprimentos. O tempo estava tão bom e as águas tão tranquilas que o capitão batizou aquele mar de Pacífico. Fernão de Magalhães morreu nas Filipinas, assassinado por guerreiros nativos. Mas a sua expedição conseguiu voltar para casa. Mesmo sem o capitão, eles refizeram o caminho de volta a Sevilha. Quando a frota partiu, era composta por 5 caravelas e um total de 250 tripulantes. Ao voltar, havia apenas um navio com 19 marinheiros e o diário de bordo de Magalhães, onde ele havia registrado suas impressões sobre a viagem. A África foi o último continente inexplorado. Até o século XIX, o berço da espécie humana permaneceu uma terra desconhecida, envolta em mistérios. Cerca de 5 mil anos depois das explorações egípcias, foi a vez dos britânicos enviarem uma grande expedição para pesquisar a famosa nascente do Rio Nilo. Em 1856, John Speke, oficial do exército indiano, foi enviado para descobrir o ponto de origem do Nilo. Depois de uma jornada longa e exaustiva, Speke finalmente encontrou o lago, que batizou de Lago Vitória, em homenagem à rainha. Embora não pudesse provar, Speke anunciou ter encontrado a nascente do rio Nilo. Mas havia dúvidas sobre a precisão das suas descobertas. Os britânicos organizaram outra expedição para verificar se o Lago Vitória era mesmo o ponto de origem do Nilo. O Dr. Livingstone, um missionário cujo nome hoje é famoso, foi encarregado de chefiar a missão. Infelizmente, Livingstone desapareceu. Não se teve qualquer notícia dele durante 3 anos. Foi então que o jornalista americano Henry Morton Stanley partiu em busca do explorador britânico. Ele encontrou Livingstone no povoado de Ujiji, numa região que hoje pertence à Tanzânia. Livingstone estava empenhado em defender os nativos contra os mercadores de escravos que proliferavam nessa parte da África. Stanley e Livingstone voltaram com provas irrefutáveis de que o Lago Vitória era mesmo a origem das águas do Nilo. No final do século XIX, países europeus passaram a estabelecer domínio sobre territórios africanos. A colonização estava se disseminando para que, segundo os colonizadores, os nativos pudessem desfrutar os benefícios da civilização europeia. Acho que foi um período de expansão europeia, por assim dizer. Foi uma época em que o homem branco, como nós nos denominávamos, se sentiu um conquistador. Acertadamente ou não, nós sentíamos que nossa missão era a conquista.
De qualquer forma, o homem branco tinha o papel de Prometeu. Ele ousava explorar o desconhecido. Ele queria levar seus conhecimentos a outros povos e também almejava a glória. Cada explorador queria ser o primeiro a plantar sua bandeira, fosse para o seu triunfo pessoal ou para a glória de seu país. Mary Kingsley foi uma mulher corajosa, que desafiou as convenções da sua época. Ela não só se tornou uma exploradora, como ousou questionar a política colonial britânica. Mary acreditava que os povos africanos tinham uma cultura própria e que ela devia ser respeitada. Os ingleses precisavam parar de impor a sua cultura aos africanos. Eu me pergunto o que me impeliu a vir para a África. É um verdadeiro inferno sobre a terra. Mas se o inferno fosse tão belo e encantador, quem não haveria de querer ir para lá? As últimas fronteiras inexploradas. As jornadas exploratórias nos ajudaram a compreender melhor o frágil equilíbrio entre o planeta Terra e seus habitantes. Mas hoje, a exploração também se tornou ela própria uma indústria. Existem sempre novos territórios a serem descobertos, repletos de recursos naturais e tesouros para enriquecer quem for extraídos. Às vezes, essa extração é feita de uma maneira que põe em risco o meio ambiente. As florestas tropicais são um dos últimos recantos inexplorados do planeta. Hoje, elas são o destino de muitas expedições. Essas florestas abrigam milhares de espécies desconhecidas e recursos naturais valiosos. Mas é preciso aprender a descobri-los, catalogá-los e protegê-los. Na selva amazônica, a exploração tem sido tão intensa que o futuro da região está ameaçado. As matas virgens também servem de abrigo a seres humanos que mantêm o modo de vida dos seus ancestrais, e todas as suas preciosas tradições estão desaparecendo. Por exemplo, membros de uma tribo indígena do Amazonas eram conhecidos por mergulhar suas flechas numa secreção aparentemente inócua de uma espécie de sapo. Mas essa substância provou ser um veneno usado pelos índios, e os cientistas extraíram novos antibióticos dele. A presença maciça dos brancos é prejudicial para as tribos que ainda subsistem na Amazônia, em Bornéu e na Indonésia. O contato com a nossa civilização leva a doenças desconhecidas que podem dizimar aldeias inteiras. Vista do espaço, a Terra é um belo planeta azul que se destaca dos outros. Essa coloração azul vem da água, que cobre 2/3 da superfície do planeta. Os oceanos têm um papel decisivo sobre as variações climáticas da Terra. A corrente quente, que dá origem ao fenômeno conhecido como El Niño, é um bom exemplo disso. Seus efeitos desastrosos poderão ser sentidos em diversas partes do mundo. Os oceanos também ajudam a equilibrar o clima, graças à sua grande capacidade de absorver o calor. Se
Atualmente, estamos pesquisando o papel que os oceanos cumprem por causa da sua capacidade de absorver dióxido de carbono, que é um dos principais elementos envolvidos na produção do efeito estufa. E é um elemento antropogênico, ou seja, é produzido pelo ser humano. Nós estimamos que os oceanos possam absorver 50% do dióxido de carbono emitido na superfície da Terra. Por isso, talvez eles possam ajudar a reduzir o efeito estufa. Durante um longo tempo, o oceano foi uma barreira intransponível, o limite entre o mundo conhecido e o desconhecido. Mas e quanto ao fundo do mar? O leito dos oceanos abriga um mundo misterioso. É um mundo povoado por estranhas criaturas e perfurado por fissuras tão profundas que parecem levar ao coração do planeta. Até agora, eu já desci 3 vezes no submarino Alvin. E a primeira viagem foi uma revelação para mim. É uma paisagem fascinante. A água é de um azul profundo, cortada pelo brilho dos raios de sol. E, à medida que descemos, a luz começa a escassear até ser fornecida apenas por alguns organismos bioluminescentes. Ao chegar aos 100, 200, 300 metros de profundidade, a escuridão é completa. Até hoje, sabemos muito pouco sobre o mundo submarino. E as informações que temos são extraídas por conta de pontos de interesse específicos. As pesquisas se concentram principalmente nas cadeias de montanhas subaquáticas e plataformas oceânicas, que nos ajudam a compreender melhor o deslocamento das placas tectônicas. Estima-se que, atualmente, o homem conheça apenas 5% do leito dos oceanos. Quanto mais fundo mergulhamos, mais o frio aumenta. E mais hostil o ambiente parece à vida. Ainda assim, existem fontes de vida, chamadas fissuras hidrotermais. Embora a luz do sol não chegue aqui e não exista fotossíntese, o ambiente criado por essas fissuras abriga um ecossistema surpreendente e muito rico. Desde a descoberta dessas fissuras, já registramos 300 espécies que eram totalmente desconhecidas. Atualmente, a cada mergulho, descobrimos novas espécies. É um potencial inacreditável. Comparado ao que vemos normalmente no leito marinho, esse ecossistema abriga um número impressionante de organismos. Pode haver até 10 mil seres vivos por metro quadrado. A hipótese mais fascinante sobre as fissuras hidrotermais diz que elas podem ter sido a origem da primeira célula viva. Afinal, todos os elementos essenciais à vida estão presentes. Calor intenso, gerado pela atividade vulcânica, além de oxigênio, hidrogênio e metano. Além disso, a descoberta desse ecossistema tão peculiar alimenta a possibilidade de que possa existir vida em outras partes do universo. Rumo ao infinito. Hoje, nós olhamos para o espaço sideral da mesma forma que os nossos antepassados olhavam para o mar. Sonhamos com grandes expedições capazes de desvendar os segredos do universo. Se
A exploração espacial nos oferece uma das melhores oportunidades possíveis de aprendermos mais sobre quem somos nós, e esse questionamento é fundamental para o ser humano. Explorando o espaço, poderemos descobrir fundamentalmente as origens do universo e, em última instância, as origens da vida. A partir daí, nós poderemos formular uma das questões principais para o ser humano hoje. Será que nós estamos sozinhos? Será que só existe vida na Terra? Muitas das atividades desenvolvidas pela NASA desde a sua criação estão voltadas para encontrar as respostas para essas questões. Por exemplo, hoje nós podemos afirmar com certeza que existe gelo em uma das luas de Júpiter, chamada Europa, e que esse gelo está em movimento. Isso pode indicar que as placas de gelo estão sobre uma camada de água, aparentemente de água quente. Assim, encontramos lá algumas condições idênticas às que há na Terra, e isso despertou um grande interesse em pesquisá-las mais a fundo. A exploração espacial é um empreendimento muito caro. Ela consome um total de cerca de 21 bilhões de dólares por ano de países no mundo inteiro. Os europeus, japoneses, canadenses, americanos e russos uniram forças para lançar um novo projeto, uma estação espacial multinacional. A exploração do espaço é uma empreitada cara demais para um país assumir sozinho, sobretudo se for usada uma estratégia agressiva que vai exigir a presença de astronautas indo até a Lua, até Marte ou construindo uma estação espacial. As parcerias internacionais são a melhor maneira de conduzir projetos dessa natureza. A soma de recursos econômicos, científicos e tecnológicos é uma medida muito sensata. É assim que as coisas devem ser conduzidas no futuro. As dificuldades encontradas para a exploração do espaço levaram ao desenvolvimento de novas tecnologias que têm aplicações práticas em nosso cotidiano. A miniaturização de componentes eletrônicos é um exemplo. E também as pesquisas com matérias-primas mais leves. Originalmente, o teflon foi inventado para reduzir o atrito entre peças de motores. Hoje, ele é usado para fabricar panelas antiaderentes. O desenvolvimento de materiais feitos de microfibras sintéticas deu origem a roupas e acessórios mais confortáveis que já estão no mercado. Os satélites revolucionaram as comunicações. Acho que qualquer pessoa é capaz de compreender que a comunicação por satélite serviu para encurtar as distâncias no mundo. Hoje, acontecimentos podem ser transmitidos para o mundo inteiro em tempo real. E isso só foi possível com o desenvolvimento das comunicações por satélite. A segunda grande aplicação dos satélites, que está se tornando cada vez mais importante, é a chamada observação do planeta. São satélites desenvolvidos para monitorar a Terra, o movimento das nuvens e o meio ambiente. E eles estão nos dando as informações mais precisas de que dispomos sobre o nosso próprio planeta, ajudando na preservação do meio ambiente e no melhor gerenciamento dos recursos naturais. Essas são as duas grandes utilidades da tecnologia espacial para a vida aqui na Terra. O telescópio espacial Hubble também cumpre uma função de observação. Ele permite que exploremos os confins do universo sem pôr vidas em risco, já que não é tripulado.
Agora que podemos mandar robôs para explorar o espaço no nosso lugar, será que isso não vai acabar com o senso de desafio que faz parte de qualquer exploração? Os grandes exploradores que arriscaram as próprias vidas enfrentando o desconhecido e confrontando corajosamente o perigo foram transformados em heróis, e seus feitos os imortalizaram. O primeiro homem a pisar na Lua e o primeiro a desembarcar na Antártica foram elevados ao posto de heróis. Será que para eles era importante o fato de serem os primeiros a pisar em um território desconhecido? É claro que existe um sentimento de orgulho, mas também há uma curiosidade intensa. Por que será que fui o primeiro? Por que eu estava destinado a deixar minhas pegadas neste local? Afinal, uma tempestade poderá apagá-las daqui a pouco. Para aprender mais sobre a capacidade humana de resistir a ambientes hostis, Bernard Voyer e Thierry Petri atravessaram a Antártica, uma das regiões mais inóspitas do mundo. A temperatura mais baixa já registrada no planeta foi na Antártica, 89 graus negativos. A velocidade média do vento é 70 km por hora. As rajadas podem chegar aos 300 km por hora. Por que ir para a Antártica? Ou por que subir uma montanha? Quando você chegar ao topo, o que poderá fazer além de voltar pelo mesmo caminho? Então, por que subir? As pessoas dizem que os aventureiros são os conquistadores do inútil, porque nem sempre retornam com novos avanços para a humanidade. Mas nós trazemos uma carga preciosa. Na verdade, é ela que nos mantém vivos. Enquanto caminhava pela Antártica, eu avançava todos aqueles quilômetros dentro de mim mesmo também. E esse é o grande sentido das jornadas exploratórias. Os exploradores se lançam em suas jornadas para aprender mais sobre eles mesmos, para se testarem na conquista de objetivos aparentemente inatingíveis. Participar de uma expedição é a melhor maneira de nos confrontarmos com nossas limitações. Dos sonhos à realidade. Depois de tantos milhares de anos de explorações e tantos anos de descobertas, talvez possamos achar que a curiosidade natural do homem esteja se desvanecendo aos poucos. Mas isso seria um engano. A necessidade de explorar nunca foi tão forte. Ela faz parte da nossa sede de sonhar. A imaginação é uma característica tipicamente humana. Poemas épicos, histórias de aventuras e a ficção científica são fontes inesgotáveis de inspiração. Elas estimulam a nossa imaginação e abrem as portas para novas jornadas. O desconhecido serve de inspiração para os escritores da mesma forma como fascina os exploradores. Afinal, ele pode guardar preciosidades. É difícil dizer se a ideia da colonização de outros planetas é viável ou não passa de ficção científica. Com certeza, ela ainda não faz parte da realidade e vai continuar não fazendo durante muito tempo. Mas quase qualquer coisa que o homem é capaz de imaginar, ele também é capaz de realizar. Eu não diria que é impossível a longo prazo. A ideia de extrapolar o limite deste planeta
de explorar outros planetas e empreender viagens intergalácticas é um dos grandes sonhos do ser humano atualmente. A exploração continua sendo uma atividade importante por causa dos lucros que pode gerar. A descoberta do Novo Mundo deixou muitos europeus ricos entre os séculos XV e XIX. Dessa mesma forma, os americanos são os que mais se beneficiam com a exploração espacial. A meu ver, existem 5 fatores que possibilitam as explorações. O primeiro é a vontade política. É preciso haver uma meta política a cumprir. O segundo é uma economia estável que garanta recursos para financiar a exploração. O terceiro são as tecnologias necessárias. O quarto é um modelo científico que permita o aproveitamento e incorporação dos novos dados científicos. E o último e mais importante é uma opinião pública favorável. A população deve perceber a importância do projeto e estar disposta a despender tempo e energia para colocá-lo em andamento. A exploração leva a mudanças e a uma evolução que pode beneficiar a humanidade como um todo. No século XVI, os europeus viram a descoberta da América exclusivamente como uma maneira de enriquecer. 500 anos mais tarde, nós sabemos que foi uma descoberta carregada de sentido e que permitiu o surgimento de uma nova civilização. Talvez, como Fernão de Magalhães, Colombo não tivesse ideia da importância da sua descoberta, ou talvez até tivesse, pois dá indícios disso em suas memórias. Mas ele jamais poderia conceber as consequências que ela teria a longo prazo. E elas foram muito simples. Do século XVI em diante, o continente americano evoluiu para se tornar o que é hoje, um continente povoado essencialmente por descendentes de europeus. Às vezes, os choques culturais podem ser violentos. A descoberta da América estimulou a expansão da cultura europeia em detrimento da cultura nativa. Nosso planeta se transformou numa aldeia global graças a um longo processo evolutivo nascido da necessidade humana de expandir seus horizontes e procriar. A exploração não trará respostas para todas as nossas questões. Pelo contrário, ela é uma fonte inesgotável de novas questões. Um exemplo disso é como as primeiras fotos do planeta, visto do espaço, transformaram a nossa visão do mundo. As pessoas começaram a ver aquela bola pequena, aparentemente frágil, azul e muito bonita no meio da escuridão infinita do espaço. Isso fez nascer uma nova afeição pelo planeta em que vivemos. O sucesso dos movimentos ecológicos modernos pode ser atribuído em grande parte a essas primeiras imagens. Foi a partir delas que começamos a nos ver como tripulantes de uma pequena espaçonave e que sentimos a necessidade de preservá-la para que ela não desaparecesse no futuro. Nesse mundo moderno, os cientistas assumiram a função desempenhada pelos filósofos do mundo antigo. Nossos antepassados se concentravam nos porquês. Hoje, nós buscamos descobrir o como. Nossas explorações nos levaram a descobrir muitas pistas sobre a evolução humana. Elas também contribuíram para o surgimento de novas ciências e nos abriram os portões do espaço. Nossas explorações nos levaram a descobrir, dominar e povoar novas terras. Ainda assim, todo explorador pode ser considerado individualista. É uma pessoa que irá lutar pelos seus ideais e que se lança ao desconhecido de braços abertos. A jornada exploratória é uma busca sem fim. Avançando em pequenos passos, ou saltos enormes, a humanidade continua no caminho do progresso. Da savana ao cosmo,
O ser humano sempre teve a coragem para perseguir a sua curiosidade até as últimas consequências. E provavelmente sempre terá.